Boa noite, queria agradecer a presença de todo mundo. Esse é o segundo experiência que a gente está tendo com um projeto de Cine com Causa, apoiado pelo Cine Mais Cultura, aqui na nossa sede. A gente agradece a Lucene por trazer esse filme e agradece aqui ao vereador Fernando Cid, por conhecer que nosso espaço participar disso, depois a gente vai abrir a fala para ambos. Apesar de ela, ali no final, ela já está bem comprometida, a saúde dela, ela já está bem fragilizada, bem... Porque a dor maior da Vera foi não poder ter enterrado o filho dela, né? E as outras mães não terem enterrado os filhos. É porque elas sabiam que os filhos tinham morrido. Mas a dor já é grande quando você enterra. Pior é quando você não enterra, né? Tem nenhum direito de enterrar. Então a Vera sempre foi a referência. A Vera, a Marilene hoje, a Vera se foi, mas a Marilene fica. Também está comprometida com a saúde, comprometida, mas assim, uma pessoa forte, uma pessoa que dá uma referência para a gente de novo. Tem a Beth, a mãe que perdeu os dois filhos na Via Show. Nossa, a Beth se tornou uma amiga, assim, muito querida para mim, como se fosse uma irmã. É uma pessoa muito forte, muito. Sabe, ela passa uma força pra gente, assim, incrível, porque ela diz assim, todo mundo no meio desse grupo sempre falou, poxa, a Beth sofre mais do que a gente, porque ela perdeu dois filhos de uma vez só. Mas uma vez ela, a gente estava reunida, ela falou uma coisa, gente, eu perdi dois, mas a dor é a mesma. A mesma dor que vocês sentem, eu sinto. Porque a dor de perder o filho, você pode perder 10. É a mesma dor. Dói do mesmo jeito. Então eu não sofro mais que vocês porque eu perdi dois. Eu sofro da mesma forma. Que é muito, muito doido perder um filho. Então, o que as mães, o que a gente sempre fala quando a gente está reunida é justamente isso. É levar para onde quer que a gente vá, e agora o filme é uma ferramenta para isso, para onde quer que a gente vá levar o filme, para comunidades, para regiões que. E que acontece muito isso. Que tem muita mãe que perde filho, é levar essa força, sabe? Esse referencial para que as mães não desistam de lutar pelos filhos que ficaram, sabe? Pelas vidas que ficaram. E, assim, ter um pouco de paz para poder continuar vivendo. Então, as mães, quando vão e se reúnem, é uma maneira de desabafo, porque geralmente a mãe, quando perde um filho dessa forma, chega um ponto que a família não quer mais escutar nada sobre isso, né? Os amigos não querem mais conversar sobre isso. Eu, acontece muito comigo de estar com vários amigos, de encontrar amigos, e a gente começar a conversar, e de repente, né, uma coisa natural, saiu o nome do Rafael, né? E as pessoas mudam de assunto, sabe? Quando às vezes sai o nome do Rafael, até eu mesmo falo o nome dele, porque falar do meu filho pra mim é a coisa mais gostosa do mundo, eu me sinto muito bem, eu não me sinto mal falando do meu filho, sabe? Eu não sinto tristeza, assim, sinto falta, mas eu quero falar dele. Se eu puder falar dele o tempo todo, eu falo dele o tempo todo. Mas as pessoas se sentem mal. As próprias pessoas se sentem mal. Não por elas, muitas das vezes mais por mim, que as pessoas não querem que eu me leve, porque acham que isso me traz dor, sabe? Isso me traz tristeza. Então elas mudam de assunto. Muitas vezes aconteceu isso, de mudarem de assunto, de não quererem tocar no assunto. Tem uma amiga que ela fala assim, deixa isso pra lá, vamos falar de outra coisa, vamos falar de outra coisa, sabe? E eu falo de outra coisa porque eu também não quero que a pessoa fique sem graça, fique constrangida. Então no grupo das mães, quando a gente se reúne, é uma maneira de a gente ter um local onde a gente pode falar à vontade dos filhos, sabe? Pode chorar à vontade, pode se abraçar, pode sorrir, sabe? Falar sobre momentos, né, de alegria dos filhos, mas também falar daquele momento de tristeza que foi o momento que foi a perda, sabe, que aconteceu. Falar da revolta de quem matou, falar da justiça que quer que seja cobrada. E
Então, porque a maioria dessas mães não teve, assim, a punição para quem matou os filhos, né? Com a Márcia é uma pessoa, nossa, incrível, que foi investigadora do caso, ela correu atrás, ela foi, fez perito, foi atrás dos peritos, sabe, investigou, foi detetive, conseguiu provar, conseguiu com que indiciassem os policiais que mataram o filho dela. E uma coisa que a gente sempre conversa nesse grupo, que a gente tem nesse grupo também, são mães que perderam filhos policiais, que também são mães que estão sofrendo, porque são bons policiais que morrem realmente defendendo, em confronto mesmo, trabalhando. E a gente sabe que tem bons policiais, que assim, o que mais a gente conversa é que não se pode generalizar o que acontece. A gente não pode condenar uma corporação inteira por alguns que fazem isso, que a gente sabe que faz. E como tem na advocacia, na medicina, bons médicos, médicos que são ruins, que fazem coisas erradas, e na advocacia também tem advogados inescrupulosos que ganham dinheiro, que são corruptos, na polícia também tem. Sabe, eu fiz uma visita no café da manhã do 20º Batalhão, foi a primeira vez que eu fui, já tinha sido convidada várias vezes, até pelo Adriano, mas eu sempre passei por cima, sempre evitei, porque eu sabia que para mim ia ser duro entrar no 20º Batalhão. Mas eu fui dessa vez, fui no café da manhã, me encontrei com os policiais, né? Tive a oportunidade de conhecer o comandante, os soldados que estão ali, e falei uma coisa para ele que me deu a oportunidade para falar, eu me apresentei, foi um choque para todo mundo, porque ninguém imaginava que eu estaria ali, que a mãe de um menino que morreu na chacina estaria ali. Então, ficou todo mundo muito assustado. Mas uma coisa que eu falei para ele é que para mim estava muito difícil ficar, ir ali, mas que eu queria conhecer os policiais que estão nas ruas daqui de Nova Iguaçu. Os policiais que são formados ali, quem são esses policiais, o que eles são, o que eles pensam, como eles agem. Eu queria conhecer esses policiais, porque não pude conhecer os policiais que mataram meu filho, porque foram julgados, condenados. Se eu pudesse, eu gostaria de falar com eles sim, de saber por que sim, por que eles fizeram aquilo, o que que houve, o que ocorreu, sabe? Mas eu não pude. Mas esses policiais que estão lá sendo formados, esses policiais que estão ali, eu quero conhecer. Eu quero saber quem são, o que são. Eu quero ter intimidade com o comandante de gol. Falei pra ele, de ligar pra ele e falar assim, olha, tá acontecendo isso, isso e isso aqui. De denunciar o que tá acontecendo, que se tiver acontecendo alguma coisa. Então eu me coloquei à disposição deles lá, tanto pra conhecer como pra ser conhecido. Porque eu acho que a população tem que fazer isso mesmo. Sabe, aquele café da manhã é uma abertura para a sociedade estar ali conhecendo quem são esses homens que estão nas ruas para proteger. Qual é a mentalidade deles, o que eles pensam, como eles agem. Eu acho que a sociedade tem que tomar parte nisso. Né? Por isso eu fiz assim, quando veio a indicação para o Conselho Municipal de Segurança, que agora tomei posse como conselheira, eu fiquei muito feliz. Não porque eu vou, assim, tem muitas pessoas podem achar porque uma pessoa que não é nada, agora é conselheira, vai se achar porque é conselheira, nada disso, gente. É porque faz parte da minha vida, é uma parte da minha vida, essa questão da violência, a questão da segurança pública. Então, para mim, vai ser, assim, uma honra estar ali para ser assim, representar um pouco da sociedade de Nova Iguaçu, dessas mães, desses familiares que estão aí sofrendo, desses familiares que estão preocupados com seus filhos, né? Para mim, vai ser uma honra estar ali. E eu quero mesmo, junto com o Fernando, junto com as pessoas que estão ali, que eu tenho certeza que são comprometidas, a gente levantar propostas, sim, para fazer com que essa visão de segurança pública em Nova Iguaçu mude, sim, sabe? Fazer com que as coisas realmente mudem, as coisas realmente funcionem, as coisas sejam vistas de outras maneiras, de outra maneira, que essa polícia também seja vista de outra maneira pela comunidade, pelas pessoas, que as pessoas passam a conhecer essa polícia, e a polícia passa também a conhecer essa comunidade carente, essa comunidade pobre, entendeu? Que não tem só bandido, que não tem só menino que é viciado, que tem pessoas boas, e que pessoas que até mesmo esses meninos viciados, esses meninos que estão no crime, eles têm que ter uma chance. Uma chance, se quer, para mudar a vida, sabe? Para mudar de vida mesmo.
eles têm que ter uma chance. Se a gente não tem uma chance, se a gente não dá uma chance para eles, a gente não pode dizer, eles não quiseram, ele quer continuar sendo bandido, ele quer continuar estar no crime. Por se a chance não foi dada, se a chance do viciado de ter uma clínica, de ter um tratamento, para ele sair daquilo, não tem, não existe. Se a chance do menino que está no tráfico, de ele sair dessa vida, de ter um trabalho, de ter de estudar, de ter um trabalho decente, não existe. Então, a gente tem que dar essa chance. Então é por isso que o filme é mais uma ferramenta, como o livro, o Auto de Resistência. Também eu espero que a gente tenha a oportunidade de levar esse documentário em outros lugares, em outros espaços, para outras pessoas também conhecerem essas histórias e conhecer essas mães, essas mulheres incríveis. Eu tive a honra de conhecer. Foi uma das alegrias que eu tive depois da tristeza de perder o meu filho Rafael.